Sejam muito bem-vindos ao Quantic Desperte. O seu despertar começa aqui. E hoje vamos falar sobre eu não sei o que a gente vai falar hoje, mas a Quantic Desperte vai falar e vocês vão ver no título. Fiquei com o vídeo e tchalalalalala. E antes de começar a mensagem que eu vim trazer hoje do nosso amado Vital Froese, que eu sei que todos vocês amam, assim como eu, são mensagens de esclarecimento, como ele mesmo diz, de uma forma muito fácil de entender para todos nós. Mas antes disso, eu queria dizer a todos vocês que chegou a hora de começarmos a ser aquilo que fomos criados para ser. Parar de adiar aquele velho sonho que você tem, aquela velha meta, aquilo tudo que você gostaria de fazer até hoje não fez por N crenças que te limitam. Procurem não olhar, se desconectar, é melhor dizer, da antiga e falida 3D, como diz a boa parte disso que você vê, não é real. E só se tornará real a partir do momento que você se conectar com essas mentiras. Uma mentira vira realidade quando nos conectamos com ela. E é o que tem acontecido, infelizmente, com várias pessoas, inclusive queridas. Coloquem uma coisa no coração de vocês, eu não vou dizer na cabeça, no coração. Os desencarnes que estão ocorrendo já estavam programados. Assim como todos, existe uma programação. A não ser que a pessoa decida e escolha antecipá-la. Então atenção, meus queridos, naquilo que vocês têm se conectado até então. Apenas para reflexão antes dessa mensagem linda que eu acabei de receber do nosso amado Vital Froese. A consciência rompe o casulo. Amados, vocês que acompanham a sequência de textos aqui postados, provavelmente têm a compreensão, ao menos, de uma pequena parcela de tanto que ainda precisamos aprender. Ou melhor, compreender. Aquilo que antes levávamos séculos para compreender, agora bastam apenas alguns meses. Lembrei-me então que há uns 10 anos recebi uma mensagem de São Jorge, onde ele afirmava o seguinte: por mais que vocês saibam, é apenas um fio de cabelo de tudo que poderão saber. Na época, na minha limitação de consciência, ainda envolta ao véu, achei meio exagerada essa afirmação, pois entendia que o meu despertar já havia me revelado bastante. Em verdade, eu estava naquele momento de euforia, o qual todos vocês já passaram ou estão passando. Quando a consciência desperta e começa a se livrar dos véus do esquecimento, todos passam por essa etapa. É uma sensação de conquista e poder, como um menino quando consegue andar de bicicleta de duas rodas. Durante centenas de encarnações, pouco evoluímos, pois havia tempo bastante. Tudo andava muito devagar. A vida aqui na Terra mais parecia uma longa maratona, todos andando sem muita pressa. Mas a linha de chegada se aproxima e é preciso acelerar. E o esforço final que cada um faz para conseguir uma boa classificação. Então agora, você está neste grupo que lidera a massa competidora. Você andou bem nesta longa caminhada e sente que o final está próximo. Os tempos idos foram os determinadores do momento presente. A forma como você conduziu o teu andar até aqui te colocou na posição que está agora, naturalmente. Então,
Nesta comparação com a soma das tuas encarnações neste planeta, te coloque exatamente na posição em que você está agora. Fez jus e merece estar aqui. O aprendizado é sim um mérito seu. Você colhe agora os frutos da sua própria sementeira. E como são deliciosos! Colher os frutos da tua própria horta traz também uma sensação de dever cumprido. Isso cria um estado de consciência pleno, uma satisfação interior que poucos conseguem sentir. É o prêmio conquistado a custo de muito esforço e muito suor. Mas é gratificante ao extremo. Somente os vencedores podem degustar momentos tão prazerosos. A alegria e o prazer em degustar tantas conquistas só não é mais plena porque você sente um misto de ansiedade, impaciência e incertezas. A ansiedade é causada pela pressa em chegar. É natural, pois você superou por centenas de milhares de anos por este momento. O teu eu superior sempre soube disso. Somente a tua consciência não tinha certeza. A impaciência também é normal, visto que aprendemos a medir o tempo em anos, meses, dias, horas, minutos e segundos. E agora, queremos que tudo aconteça rapidamente, ou seja, de um dia para o outro. Porém, o nosso eu sou nunca esqueceu que o tempo não existe. É ele que agora te acalma e te faz compreender que precisas apenas confiar. Tudo está plenamente de acordo com um plano maior. Saiba que o pior já passou. A bonança virá em seguida da passagem da tempestade. Mas apesar de tudo, uma incerteza ainda toma conta de você. Não somente pela ansiedade e pela impaciência, mas porque se antes você acreditava que já viu bastante, que já sabia bastante, agora descobre que o que sabe é muito pouco. Então, começa a alternar momentos de euforia com momentos de desânimo. Mas eu te asseguro que isso está perfeitamente dentro daquilo que precisa passar. É um momento de quebra do casulo. É o espetáculo da metamorfose. A metamorfose é a prova concreta da transformação. A natureza mostra aos incrédulos que isso é possível e necessário. Quando nos faz ver a olhos claros uma lagarta se transformar em uma borboleta para voar e colorir a natureza. Se antes a lagarta comia plantas, agora como borboleta, ela ajuda a polinizar as flores para multiplicar a espécie vegetal. Você está exatamente na fase da metamorfose. Está deixando de ser um parasita da terra para se transformar parte integrante dela. Está deixando de explorá-la com o fim de sobrevivência para colaborar com a sua evolução como mundo mais elevado. Você já não precisa mais se alimentar das suas energias, mas começa agora a alimentá-la com tuas próprias energias mais elevadas. Você está deixando o casulo que aprisionou a lagarta na noite escura da alma. Dentro do casulo, a escassez de luz te fez acreditar que sabias tudo. Sim, eu concordo contigo. Você acreditou que era somente uma lagarta lerda e voraz. Acreditou que nunca voaria, pois sempre rastejou. Aprendeu a conhecer a lagarta a qual realmente se sentia como tal. Mas romper o casulo, a luz se fez de forma intensa e brilhante. E num primeiro momento, você descobriu que não sabe nada. É verdade. Você não é mais o mesmo.
Você não é mais a lagarta que acreditava que era. Agora não precisa mais rastejar, pois possui asas e pode voar. Agora não é mais parasita das plantas, mas o aliado que beija as flores e multiplica as sementes. Se antes a luz te ofuscava, agora ela é motivo de tanta alegria que te faz dançar sob os raios de sol. E então, você descobriu que precisa saber mais sobre você. Tudo que sabia a teu respeito, agora não serve para nada, pois você não é quem acreditava. A liberdade de voar prova que a prisão no casulo não passou de uma ilusão passageira. Agora, você pode mais. O céu é o limite. Voe, confie. Seria uma perda de tempo e uma grande lástima manter toda a sua beleza escondida dentro de um casulo escuro. Toda lagarta um dia será borboleta. Você já está nessa fase. Voe, voe e descubra com o teu poder. Descubra toda a tua beleza. Você é a perfeição da criação divina. Você chegou até aqui. Agora, você começa a conhecer a verdade e saber de fato que não é uma simples lagarta lenta e quase cega. Você descobre que pode voar e ver muito mais longe. E descobre que é muito mais bela e muito mais livre que antes. Eu sou Vital Froese e minha missão é o esclarecimento. Namastê. Namastê, meu irmão, que mensagem emocionante, linda, maravilhosa, que tenho certeza que cada um que vai assistir esse vídeo vai amar assim como eu. E essa é a nossa hora, essa hora é o agora. Façam aquilo que está guardado neste coração de borboleta colorida divina e espalhem esta luz no planeta Terra. Que assim seja, assim é. Eu amo todos vocês. Muita paz, amor, luz e alegria e namastê.